foi na Toca da Raposa. Observações do técnico Marcelo Oliveira e também do time do Minas Boca, de Sete Lagoas. O time do Cruzeiro com muita movimentação, viu, Léo? O Ricardo Goulart, vou dar um destaque para ele na participação dele, porque ele realmente jogou muito, tá? O setor defensivo do Cruzeiro ainda precisa de algumas observações, tomou um gol ali e tal, mas tudo bem, certo? E o gol de pênalti do Everton Ribeiro, que foi uma coisa sensacional. Olha esse gol aí, ó. Olha só. Ricardo Goulart chegando ali por trás da defesa, sempre um homem de surpresa do Cruzeiro, né? O time volta muito entrosado, né? Porque é praticamente o mesmo que foi campeão. Exatamente, com alguns reforços, né? Faltou ali o Samudio, que teve que viajar ainda para resolver problemas, problemas profissionais, enfim. Né? Mas o time do Cruzeiro muito bem postado em campo, eu gostei muito mesmo, certo? E Ricardo Goulart fez dois gols, e o Everton Ribeiro fez um de pênalti. Foi uma ótima participação, inclusive destaque para o Borges também, que teve bem participativo, e também usou o Marcelo Moreno, viu? Olha aí, então você vê o gol do Ricardo. Isso, exatamente. E esse Minas Boca, o que vem aprontar, Tomezinho? Ah, é um bom time, viu, Léo? Ele está bem estruturado, ganhou do América no meio da semana passada, né? O empresário comprou esse time e deu uma arrumada nele. E faz a estreia pela primeira vez no módulo A do Campeonato Mineiro, justamente antes do Galo, dia 29, lá na Arena do Jacaré. E deve ganhar, Léo. Não deve ganhar, não. Vai ser da porta, timaço do Atlético. A federação está interditada, daqui a pouco a gente vai ter informações sobre isso. Agora eu não sabia que tinha módulo A também, não. Aí a jogada do pênalti, ó, Léo. Aí o pênalti do Everton Ribeiro. Foi pênalti, bancada. Foi pênalti, claro, não tem nem o que discutir. E o Everton Ribeiro, como sempre, melhor jogador do Brasil em 2013. Você falou que o pênalti foi bonito, pênalti normal desse? Fiquei esperando uma cavadinha, alguma coisa diferente. Típico dele, né? Jogador, aquela malandragem, né, do jogador brasileiro. Enfim. Pouco antes do final, o Renato Maranhão vai descontar pro Minas Boca. É, foi um golaço, né? Isso não tem nem o que discutir. Que peru, hein? Você tá brincando comigo. Peru. Foi um jogo treino bacana, né? Foi. Vai jogar com o Atlético Paranaense. Atlético Paranaense, pois é. Eu só vou buscar essa informação, porque eu não sei se vai ser aberto para a torcida, mas vou buscar essa informação e falo aqui no Outros Esporte para a galera. Maravilha.